Essa receita da vovó surpreendeu a todos. Jantar saudável simples. Para essa receita, vamos precisar de 700 gramas de batata. Vou começar cortando em pedaços médios. Me conta qual receita de jantar saudável você já fez na sua casa. Eu adoraria conhecer. Vou colocar as batatas numa panela com água, adicionar uma colher de chá de sal, ligar o fogo e levar a água para ferver. Vou reduzir o fogo para médio e cozinhar por 15 a 20 minutos. Vou cortar uma cebola em pedaços bem pequenos. E antes que eu me esqueça, me conta de qual cidade você nos assiste para eu te mandar um grande abraço. O abraço de hoje vai para Fátima Cruz, de Belo Horizonte. Eu fico feliz que você esteja gostando das nossas receitas. Aqui eu tenho 3 peitos de frango, vou cortar em cubos. Em uma panela, eu vou adicionar uma colher de sopa de azeite, a cebola, o frango, temperar com sal, pimenta do reino, meia colher de chá de páprica, meia colher de chá de alho em pó e fritar por 3 a 4 minutos em fogo médio-alto. Vou cortar meio pimentão verde e meio pimentão vermelho em pedaços pequenos. Depois, vou colocar dentro da panela e misturar ao frango. Em seguida, acrescentar uma colher de sopa de extrato de tomate e deixar fritar por mais 3 a 4 minutos e depois retirar a panela do fogo. As batatas já cozinharam. Vou temperá-las com sal, pimenta do reino, adicionar 60 ml de leite e vou amassar até se tornar um purê. Vou ralar 60 gramas de queijo mussarela e adicionar uma parte por cima das batatas e misturar bem. Em uma assadeira, vou adicionar uma colher de sopa de azeite e espalhar bem com um pincel. Vou passar um pouco de azeite nas mãos. Vou pegar um pouco do purê e modelar em formato de bolas. Depois, colocar dentro da assadeira. Vamos fazer um buraco no centro do purê com a ajuda de um copo. Vou levar para o forno a 200 graus por 30 minutos. Por fim, vou rechear o purê com o frango que preparamos anteriormente. Adicionar o restante da mussarela ralada. E levar para assar a 200 graus por 10 minutos. Vou cortar salsinha. E colocar por cima da nossa receita. E está pronto o nosso jantar. Olha a delícia que ficou. Espero que você tenha gostado. Muito obrigado por ver esse vídeo até aqui. Eu te vejo no próximo vídeo. Tchau!